Parque Natural das Serras de Aire e Candeeiros abrange 38.900 hectares do maciço calcário extremeiro. A área distingue-se pela formação de autênticos fenómenos geológicos que vai poder descobrir e explorar. A paisagem destas serras esconde tesouros monumentais que a natureza esculpiu com o passar dos anos. Descobertas em 1947, as maiores grutas de Portugal são uma das 7 maravilhas naturais do país e estão abertas para surpreender os visitantes. A beleza e grandiosidade das grutas de Miradaire pode ser explorada a uma temperatura constante de 17 graus, percorrendo os caminhos que nos levam a cerca de 110 metros de profundidade, por entre fantásticas formações calcárias realçadas por pontos de luz estrategicamente colocados. Esta formação recebeu o nome de órgão e recebeu o nome de órgão por ser semelhante a um órgão das igrejas e ainda porque se batermos em cada uma destas lamelas que se encontram suspensas, elas dão-nos sons diferentes. A estalactite, a coluna, digamos, a estalactite ligada com a estalagmite que se encontra aqui, a maior tem 8 metros desde o seu início até ao término, junto ao solo. Deixe-se levar pelo espetáculo de cores e luz, escute atentamente os sons das profundezas da terra e tente decifrar as formas ditadas pelo poder das águas. Ao longo de escadarias, corredores e galerias, que até já foram abrigo militar e cenário de produções cinematográficas, é possível admirar as diferenças entre as esculturas naturais que nos rodeiam. Estalactites e estalagmites do tempo, formas únicas de um mundo subterrâneo milenar que tantos segredos tem para contar. A área protegida do Parque Natural das Serras de Aire e Candeeiros conta com mais de 1.500 cavidades cársticas inventariadas. A maior parte delas não são visitáveis. São grutas e algares, resultado de infiltrações da água que foi moldando a rocha calcária. A cerca de 4 km das de Miradaire, outro exemplo a ter em conta nesta expedição, situam-se as Grutas de Alvados. Descobertas em 64 por trabalhadores das pedreiras, calcula-se que tenham mais de 50 mil anos e revelam pormenores únicos nas várias salas por onde pode passear. Após uma manhã encaminhada pelas grutas, apetece fazer uma pausa. A Tasquinha da Dona Maria é o sítio ideal para parar e petiscar algumas das delícias da região. Fica em Porto de Mós, a Tasquinha que é o orgulho da Dona Maria há mais de 50 anos. Naquela altura, os carros eram muito poucos. No máximo, muito poucas, pronto. Passava já os autocarros, né? Já havia para cima e para baixo. Eu ainda me lembro do primeiro que parou, imagino. Mas depois, a continuação dos anos, né? Foi vindo sempre gente de todo lado. Após muitos caçadores do norte ao sul do país, que gostavam muito de vir cá caçar, né? Nestas serras maravilhosas. E então a tendência era, paravam aqui e continuavam a vir sempre. O espaço conserva as memórias dos tempos em que a pequena mercearia e a taberna serviam quem passava. Vinham pela conversa, pelo vinho e pelos petiscos. Bons motivos que continuam a servir de pretexto para uma visita. As típicas mesinhas e banquinhos de taberna convidam a sentar. Na grelha, carvão bem quente, tudo se prepara à hora e à vista. Passa os olhos pela lista e faça a sua seleção de petiscos enquanto saboreia os queijinhos secos e frescos.
Nos enchidos, destaque para a regional morcela de arroz e para a farinheira, uma excelente forma de começar uma refeição que, longe de ser ligeira, permite provar amostras variadas do que por estes lados se cozinha. Aqui, a simplicidade da confecção alia-se à qualidade dos produtos usados para um resultado de sucesso. Nas carnes, partilhe-se a tirinha de vitela acompanhada do vinho da casa ou prove o carapau seco da Nazaré. Para terminar, não dispense o muito elogiado arroz doce. Na hora de pagar, conta o peso das suas escolhas, o que faz variar o preço conforme o apetite. Acordar tranquilamente com o canto dos pássaros é um luxo possível na Casa dos Matos, o refúgio perfeito para fugir à rotina na aldeia de Alvados, um ponto de partida para vários encontros com a natureza. Uma canção passou no rádio e quando o seu sentido se... A Casa dos Matos é uma plateia de exceção para assistir às maravilhas da primavera. Com o amanhecer, desperta os sentidos, tomando um pequeno almoço composto por pão quente do forno a lenha e compotas caseiras, entre outras delícias. A natureza oferece imagens inesquecíveis e sons de paz e tranquilidade num ambiente familiar. Aquilo que dizemos aos nossos clientes é: traga um livro para ler e sapatos para caminhar. Esse é o nosso lema. Queremos que as pessoas se sintam em casa, que as pessoas se sintam num espaço de tranquilidade, com algum bom gosto, com certeza, com conforto, mas acima de tudo que se sintam num espaço em comunhão com a natureza. São 8 quartos no total, todos com ambientes diferentes definidos pelas cores e pelos detalhes. Perder os olhos nas páginas de um livro, na sala de estar, ou então sair lá para fora e partir em busca de aventura. Aproveite as atividades ao ar livre disponibilizadas pela Casa dos Matos. Passeios pela serra com guia da natureza para ver e aprender mais sobre a vida do Parque Natural é apenas uma das opções. Para os mais radicais, a proposta é outra. Liberte o espírito fazendo escalada ou rapel, uma experiência que promete adrenalina mesmo no meio da paisagem serrana, em plena comunhão com a natureza. Uma canção passou no rádio e quando o seu sentido se parecia apagar. Se prefere passear para apreciar a beleza destas paragens com tempo, esta experiência é para si. A poucos minutos da Casa dos Matos, a Quinta da Escola organiza animados passeios de burro. A uma estonteante velocidade máxima de 8 km por hora, divirta-se passando por locais memoráveis, sinta o perfume das flores e relaxe. O Malho é um restaurante de referência onde se servem pratos típicos. É a boa gastronomia ribatejana, representada na pequena aldeia de Malhô, perto de Alcanena. Conta a lenda que, na altura da conquista de Santarém aos mouros, Dom Afonso Henriques pernoitou com as tropas nos campos desta zona. Acordou com o forte som do ferreiro a malhar o ferro, dando de imediato ordem de alvorada aos soldados. Terá sido esta a origem do nome da aldeia de Malhô e, claro, do restaurante O Malho. São cerca de 30 anos de experiência e tradição passada de pais para filhos e com muita dedicação se fez desta casa um dos mais conhecidos pontos de encontro gastronómicos da região. A carta faz homenagem aos sabores do mar com delícias irresistíveis como a deliciosa açorda de Cherne. E será difícil escolher, por isso vá saboreando as entradas. Destaque para as petingas no forno com broa de milho. A curiosidade de quem lidera a cozinha leva à reinvenção de pratos tradicionais. É o caso deste bacalhau com grão cozido em azeite, que chega à mesa para ser servido diretamente do tacho, onde se fundem os sabores apurados. A fechar esta refeição, o protagonismo é mesmo do pão de ló à malho. O
Uma noite de alojamento num duplo standard da Casa dos Matos tem o valor de 90 euros. Somando as várias experiências sugeridas e ainda um almoço e um jantar para duas pessoas nos restaurantes referidos, o fim de semana proposto entre as maravilhas do Parque Natural das Serras de Ar e Candeeiros terá assim o custo total de 313,40 euros. Passe pelo site escape.pt e saiba como participar no passatempo semanal Escape Santander Tota. Pode vir ganhar vouchers para estadias nos melhores hotéis. Nós voltamos para a semana. Até lá, boas viagens! Novo Dacia Duster. Escandalosamente acessível. Dacia. Grupo Renault. Com o patrocínio do portal Bons Momentos do Santander Tota. Liga Relvado. O jogo que dá prémios aos melhores treinadores. Com AEIOU, tudo faz sentido.